Olá, eu sou Marilene de Paula, sou coordenadora de programa da Fundação Heinrich Boll, Escritório Brasil, e no Conversas da Boll de hoje, a gente fala com Paula Zubuji, que é coordenadora de programa da Fundação lá na África do Sul. Olá, Paula, bem-vinda, que bom nesse momento tão difícil, né, te ver, que bom que você está bem. E a gente queria fazer uma conversa com você sobre algumas questões que têm a ver com a África do Sul, com o cenário aí na África do Sul. A gente está também aqui com a Manuela Viana, que é coordenadora de comunicação do Escritório da Boa aqui do Brasil. Então, vamos fazer essa conversa aqui a três. Paula, uma das perguntas que a gente queria te fazer é como é que o governo da África do Sul está se comportando nesse momento da crise? Quais são as ações? Se existe uma fala única do governo para o povo sul-africano? Então, é assim, o governo, como em todos os outros governos, decretou um estado de lockdown. Quando ele anuncia estas medidas, ele fala para toda a nação, mas ele fala em nome de todo um aparelho com o qual ele teve conversas antes de fazer os pronunciamentos. Então, ele tem conversas regulares com o grande setor do capital, por causa do impacto económico que o lockdown tem na economia e vai ter por um tempo. Ele fala sobre um ponto de vista de uma unidade nacional, e ele tem tido o apoio do seu governo, dos partidos de oposição e até da sociedade, porque a sociedade tem considerado o presidente com uma característica de liderança muito forte. O único setor onde eu vejo que não há uma comunicação regular é com a sociedade civil. O diálogo com a sociedade civil não tem sido muito produtivo, o que tem forçado a sociedade civil a tomar muitas posições de crítica em relação à maneira como o Estado está a gerir a implementação das medidas de contenção de contenção da expansão do vírus. O que exatamente assim o governo fez? Assim, que medidas? Aqui no Brasil, por exemplo, se adotou a renda básica emergencial para certos grupos da sociedade, principalmente os desempregados e trabalhadores informais. Há alguma medida básica de apoio à população? O que se está a tentar implementar é a provisão de uma cesta básica de alimentos. É uma medida que o governo adotou e que está a tentar. A grande dificuldade da de implementação dessas medidas é que o aparelho do Estado, o sistema do Estado, não estava preparado para a implementação deste tipo de medidas de maneira transparente e rápida e eficiente, porque o sistema que está a ser utilizado pelo Estado para fazer a distribuição desta cesta básica é o sistema das pessoas que estão registadas no sistema social, da assistência social, e recebem todos os meses um subsídio do Estado. E este sistema não é abrangente. Então, aqueles que já estavam fora do sistema continuam a ficar fora do sistema. Aqui no Rio já tem um dado bastante preocupante, que houve um aumento de 50% da violência doméstica desde que a gente iniciou esse processo de quarentena. Eu queria saber como é que está essa situação na África do Sul, se já tem dados que dizem que desse aumento já existe essa tendência, como é que vocês estão monitorando isso? Em relação à violência doméstica, o que acontece com esta medida de isolamento é que grandes famílias são confinadas a espaços muito pequenos. Então, em condições em que já há uma tendência para a violência muito elevada, as condições aumentam. E o ministro da Polícia e da Defesa diz que em 3 dias houve mais de 2 mil chamadas de apoio nas linhas da polícia para apoiar em casos de violência doméstica. O número elevado e o índice exponencial de casos de violência doméstica
doméstica continua bastante elevado e é preocupante. Mas é uma das grandes preocupações e é que o Estado, de facto, já não estava muito preparado para responder a casos de violência doméstica e continua, quer dizer, nesta fase de emergência, de crise, as medidas continuam a ser não muito apropriadas. Uma das coisas que a gente, pelo menos, está acompanhando aqui no Brasil é que há um processo de militarização, até para manter as pessoas em casa. Certos grupos, não todos. Como é que está, de fato, acontecendo isso aí? Há um processo mais violento de manter a população em casa? No caso da África do Sul, onde a grande parte da população vive em condições bastante precárias, o catálogo de medidas que foram impostas não funciona. A economia é muito informalizada e com o encerrar de serviços, a maior parte das pessoas ficou sem emprego, sem acesso à renda e sem possibilidade de poder a satisfazer as suas necessidades mais básicas. Há uma grande crise da fome, as pessoas não têm como ter acesso aos alimentos básicos. Então, o que é que as pessoas fazem? As pessoas têm que sair de casa. E isso é reprimido com uma grande presença militar, quer dizer, a polícia, as forças de defesa e segurança estão muito presentes nas zonas públicas e fazem repressão de qualquer tentativa de violar as medidas de isolamento. Então, o que nós, a sociedade civil, acha é que não é tanto o vírus que vai afetar as pessoas, mas sim a consequência das medidas que foram implementadas para conter o vírus têm um impacto muito maior, principalmente naquelas camadas da população, naquelas camadas populacionais que já eram desprotegidas pelo sistema e todas estas medidas não estão a abranger esta camada de pessoas. A primeira coisa, né, que eu acho que eu deveria ter dito é agradecer a oportunidade de falar convosco, agradecer a oportunidade de poder contar para os ouvintes do programa e para toda a sociedade brasileira que escuta a nossa experiência aqui na África do Sul e é uma maneira de a gente sentir que estamos juntos, que não estamos longe, mas não estamos separados. Um desejo que depois do lado de lá desta crise, que nós vamos sair de lá bem mais fortes e vai tudo correr bem. Obrigada, Paula. Muito bom te ouvir. E até o próximo Conversa com a Bol.